Você nem ligou, ela fez, realmente. Hoje, Xande segue bombando nas rádios, nos aplicativos de música e também na internet. Seu último lançamento, Casal Raiz, já ultrapassou os 60 milhões de acessos no YouTube. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia e para de seguir. Aqui não, aqui é Casal Raiz. Esse domingo, você vai conhecer o outro lado do cantor que conquistou o império. Xande vai abrir sua intimidade. Você já mostrou essa casa para alguém? O público conhece a sua nova casa? Você é a primeira pessoa que está mostrando. E mostrar como vive ao lado de sua linda família. E essa menininha linda? Oi, dá um beijinho na tia aqui. Eu garanto, é uma casa dos sonhos. Nossa, vem cá. Quem é que escolheu os móveis, os detalhes? Quem? Ele ainda vai mostrar se é bom na brincadeira do trote. Sim, eu queria ligar pra tu pedir uma opinião, macho. Eu tava pensando em começar a fazer aqueles rap americanos. E da leitura labial. E aí, firmeza, mano? Hã? A gente vai se divertir muito. Fala! Não, eu não quero ir pra sua vida. Xande ainda quebra o silêncio ao falar de polêmicas que envolvem o seu nome. Xande Avião rebate críticas após foto da casa simples do pai viralizar. Verdade ou fake news? O cantor também conta como a fé o salvou. Minha esposa me chamou fazer um retiro espiritual, que é com o nosso padre, que é o padre Eugênio, e foi lá que ele abriu meus olhos e mostrou o tamanho que eu era, que eu não tinha noção. E terá uma surpresa daquelas. Uma emocionante volta ao passado. Nossa vida foi difícil, viu? Não foi fácil chegar lá não. Só Deus que deu fé. Que lindo, né? É, esse cara eu sou fã dele, assim, Está imperdível. O que você tem de recordação naquela casinha? Felicidade. Felicidade sem ter nada. Só felicidade. E olha quem tá aqui. Aí, Oh, seja querido. bem-vinda. Esse calorzão você já conhece, né? Eu já conheço esse calorzão, passei minha infância aqui. Comia caranguejo na Praia do Futuro, que era uma beleza. Então você é raiz, né? Andava de jegue. Sério? É sério. Tá boa, então vai estar em casa. Ia buscar água, porque não tinha água encanada. Aqui eu conheci o verdadeiro luar do sertão. É isso aí, eu acho que isso que você falou agora, eu acho que isso que as coisas simples da vida hoje está virando as coisas melhores, né? As origens, As né? origens. Voltar às origens. Você é do Rio Grande do Norte Sim. e você está há quanto tempo aqui no Ceará? Vai fazer agora 17 anos, agora em outubro. Você ganhou até um título de cidadão cearense, é isso? Ganhei agora, está com um pouco mais de 45 dias. Minha vida profissional nacionalmente nasceu aqui em Fortaleza. Eu tive que sair da minha cidade, que geralmente Santa Casa não é milagre, né? Então eu cantava na minha cidade, mas eu vi que ali eu não conseguiria mostrar o meu talento, não só pelo tamanho da cidade, mas porque não tinha para quem mostrar também. Então eu me sujeitei a vir para Fortaleza, dia 22 de setembro de 2002, eu lembro o dia, uma terça-feira, eu lembro o dia perfeitamente. E foi aqui que eu comecei a mostrar o meu talento, foi daqui que eu saí pro Brasil. Então eu ganhei há 45 dias atrás o título de cidadão cearense. E minha esposa daqui, meus dois filhos são daqui, então estou muito feliz, agora eu sou cearense de verdade. Adoro! Adoro! Conheci. Imagens da internet, meu amigo. Aquelas imagens da internet, viu? Vai bombar. Imagens da internet. Eliana no Ceará, em Fortaleza, com Xande Avião. Vem com a gente. Vamos, vem com a gente. Ah, praiona aí. Eita! Olha aí, Macarrão eita! lindo! Que macarrão lindão, olha aí, que máquina. Olha a Ferrarizona aí. Bora lá passear? Vamos passear no carrão aí bonito aí. Olha. Vocês tinham uma vida muito simples. Demais, né? Graças a Deus nunca passaram fome. Não, Né? isso eu não posso reclamar. Mas é certo que você não pedia as coisas para o seu pai, para sua mãe, porque
Você sabia que eles não podiam te dar? Exato, minha mãe trabalhava como costureira, né? Minha mãe sempre foi costureira a vida toda. Meu pai sempre trabalhou em agricultura. E eu vi que lá em casa, assim, meu pai, ele viajava muito. Ele trabalhava quando ele saiu da agricultura, ele foi trabalhar em empresas que faziam pistas, rodagem, né, pelo Brasil. Foi aí que eu conheci o Luiz Gonzaga. Ele foi embora para Exu, e a gente conheceu o Luiz Gonzaga. E ele passava 3 meses viajando. Quando meu pai não estava em casa, a gente passava um perrengue daqueles. Os vizinhos ajudavam, davam comida, emprestavam comida. Para quando ele chegar com dinheiro, a gente poder pagar o que a gente comprou e comer bem. Mas quando eu comecei a crescer, que meu pai saiu dessa firma, dessa empresa, que foi viver só de plantar mesmo, que foi mais ou menos quando eu tinha 13 anos, aí que eu vi que as coisas apertaram, né? Então lá em casa a gente não podia comer carne todo dia. Geralmente assim, quando a gente mora no interior, o dia de comer carne é sábado e domingo, né? E quando chegava esse dia era festa. Nos outros dias era o que? Era miúdo, pescoço, pé de galinha, moela, fígado. E eu vi às vezes que meu pai e minha mãe deixavam de comer a carne para me dar. E isso me dava, eu não ficava bem. Então eu não pedia nada, não pedia um brinquedo bom, não pedia nunca tive videogame. Nunca tive videogame, eu comprei meu videogame com 23 anos. Parece que até hoje você gosta de jogar videogame, né? Gosto, eu acho que é a fase que eu não joguei quando era pequeno, que eu não pude comprar outro, eu tô jogando agora. Quando você entrou no Aviões, a Sol já era cantora, né? Já. Então você observava a Sol como se fosse uma artista realmente já consagrada e você entrando. Eu não chamo de artista, eu chamo de. Era minha ídola. Não deu pra te esquecer, não deu pra te deixar te amar, não deu. Todo show que eu podia ir pra ver a Sol cantar, eu iria. Tanto que quando o Isaías, que é o nosso sócio, falou que eu ia cantar com a Sol, eu falei, eu não vou conseguir cantar perto dessa mulher, que eu sou louco por ela, eu sou fã dela. E foi o dia que eu conheci a Sol, ela me abraçou e me tratou super bem. Então, a gente, eu acho que poucas pessoas no mundo conseguiram cantar ao lado do seu ídolo e eu consegui. Quando você entrou no Aviões, você disse, eu canto até de graça, né? Foi. E entrou no Aviões e ficou por 15 anos. Isso. Um sucesso absoluto, você e a Sol, A Sol, Solange. Agora, há quanto tempo que vocês se separaram? A gente separou, foi em 2016, depois do carnaval. A gente decidiu que a Sol ia seguir carreira solo. E assim, eu fiquei um pouco assustado porque alguns fãs do Aviões disseram que a banda sem a Sol não era Aviões. E eu até um pouco concordo. Eu acho que quando você falou no Aviões, você lembra de mim e da Sol. Foi 15 anos juntos, todo mundo achava que a gente era casado até, né? Todo mundo achava que eu era marido da Sol. E quando a Sol decidiu seguir a carreira solo dela, a gente na realidade vai ter que seguir a nossa também. Eu, como não queria acabar o nome Aviões, que eu acho um nome muito forte, eu disse, não, eu vou seguir com Aviões, com o nome Aviões. E quando for a hora certa, a gente troca para o chão de avião. Só que automaticamente, quando o pessoal começou a ver que a Sol não estava mais nos palcos, começaram a chamar, eu quero o chão de avião. Quero o chão de avião, e o nome Aviões foi meio que equiparando ao meu, então ficando menor. Então a gente começou agora em 2016, vai fazer linda agora demais, Eliana nessa empreitada nova com o chão de avião, eu acho que foi muito assertiva. E para quem pensou que ia perder um artista ou perder uma banda, acho que ganhou dois. Ganhou o chão de avião e ganhou a Solange Almeida. Então o mercado está... Maravilhoso. Agora, eu fiquei sabendo que não foi tão fácil. Você teve medo, de alguma maneira, porque as pessoas falaram, o Aviões não vai ser mais o Aviões como era antigamente. Pois é. E eu tive que provar que eu tinha capacidade de cantar sozinho. Não, a Sol é um talento sem tamanho, mas eu também tenho o meu talento. As pessoas acho que não acreditavam que eu conseguiria cantar sozinho em palco. A gente não liga pro que o povo diz. Quem ama também briga, também xinga e sempre volta. Sabe esses casal Nutella que bloqueia para de seguir. Aqui não, aqui é casal raiz. Algumas pessoas que trabalham comigo hoje, assim, disseram assim, Xande, eu acho que o Aviões sem a Sol não vai não. E tantas pessoas falaram, eu acho que eu mesmo não confio no meu potencial, nem confio nos meus fãs que ficavam dando força pelas redes sociais. Eu tive medo de não dar certo, né, sem a Sol. Aí eu parei a banda 30 dias, quando a Sol saiu, eu não estava com cabeça para cantar. E foi aí que minha esposa me chamou para fazer um retiro espiritual, que é com o nosso padre, que é o Padre Eugênio, e foi lá que ele abriu meus olhos e mostrou também que eu era, que eu não tinha noção.
né, no modo dele falar, que ele é padre, mas ele é um cara que é meu mentor. E depois desse retiro, dessa acordada, dessa balançada que o padre e minha esposa me deu, eu voltei, trabalhei igual um doido. E o que a gente vai fazer agora? A gente vai visitar a capela. A capela, aonde esse padre fica. Isso. E esse padre que, na verdade, te tirou dessa tristeza, desse medo. Desse medo, exatamente. E que bacana ter sua mulher do teu lado, né? Família Demais. é uma coisa... Acho que é o principal, né? É o principal. Quando eu não estou bem em casa, que todo casal briga, todo casal tem problemas, não só briga conjugal, mas também você tem problema em casa, o filho fica doente, a casa acontece alguma coisa e por aí vai. Se não fosse ela, eu acho que era meu equilíbrio. Imagem da internet, meu amigo. A internet aqui, olha como é linda. Os filhos aí do chão de avião. Olha, ó, que mulher linda, a mulher do chão de avião. Conheça a mulher do chão de avião, pessoal. Conheça. É isso aí. Então vamos pra lá, pra essa capela. Tem um nome especial essa capela? Tem Santo Inácio. Capela Santo Inácio, pessoal. Vamos lá visitar a Capela Santo Inácio. Quero conhecer esse homem, gente. Capela Santo Inácio. Olha aí, viu? Vamos conhecer o Padre Eugênio. Padre Eugênio, Capela Santo Inácio, aqui em Fortaleza, viu? Padre Eugênio, olha só. Ai, que Eita. lindo aqui. Olha aí que capela linda. Capela Santo O Inácio. famoso Padre Eugênio. Padre é isso? Eugênio. Olha Que aí. bom te conhecer. Padre Eugênio. Você faz aqui, posso chamar você, porque você é muito novo, né? Você faz aqui o encontro dos casais, é isso? Isso. Esse movimento surgiu para acompanhar jovens casais de 0 a 7 anos, para mostrar para o mundo a beleza do matrimônio, não a perfeição do matrimônio, porque não existe matrimônio perfeito, mas mostrar para o mundo que vale a pena a gente estar comprometido, a gente estar junto, lutando pelos mesmos valores e amando e protegendo nossas famílias. Que lindo! Aí o Xande começou a vir com a esposa aqui e começou a fazer uns stories, colocar no Instagram. Aí desse lugar que é lindo, abençoado, vocês tiveram que ir lá para a quadra do colégio, é isso? É verdade, apertado, né? É verdade, apertado. E a Noite da Misericórdia, ela surgiu aqui, com três assentos aqui. E de repente foi tomando uma proporção que hoje nós estamos lá na quadra. E toda segunda-feira esse homem está lá com sua esposa. Que maravilha! O que você falou é muito verdadeiro. Quer dizer, não tem relacionamento perfeito. Toda relação tem seus problemas. Eu sempre gosto de dizer, Eliane, que matrimônio sem problema é um problema seríssimo. São duas múmias que estão morando juntos. Deus não promete tirar os problemas, Ele promete estar com a gente para que os problemas não obscureçam os nossos sonhos, os nossos desejos e a nossa felicidade. Olha que aula, minha gente! Vocês cantam juntos? Não, eu não canto não. Volta pra cantar. E o que você já cantou aqui? Tanta coisa. Já cantei Nossa Senhora, já cantei Padre Zezinho, Utopia, Coração da Família. Como é que é essa? Coração da Família é... Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Abençoa, Senhor, a minha também. É linda essa música, Padre Zezinho. Abençoa, Senhor, as famílias, amém. Padre Eugênio, um prazer, viu? Recebê-la aqui. Agora, depois do senhor ter orado tanto por esse menino, pela família dele, chegou a hora de eu conhecer essa família que ele construiu e conhecer também o império que ele construiu, porque a gente sabe que ele veio de uma vida muito simples e, graças a Deus, está conquistando aí o Brasil todo, né? Vale a pena conhecer, porque quando a gente conhece, mais a gente admira a simplicidade, a dedicação e o amor dessa família. Eba, prazer. Deus abençoe. Amém, querido. Porque você morava em casa, lá no Rio Grande do Norte, com a sua família. mas não era uma casa, né? Era uma casinha, mas eu prefiro casa. E o que você fala que era casinha? Como era a casa que vocês viviam? A casa só era 2 quartos, era um quarto meu, um quarto do meu pai e da minha mãe, sala e cozinha, só. A gente nunca morou em casa nossa, a gente nunca teve casa própria. Eu sempre falo pro meu pai que... Eu sempre falo que o sonho do meu pai, eu sempre vejo falar isso, ficou na minha cabeça. Meu filho, quando você crescer, a primeira coisa que você tem que comprar é uma casa. Eu vi tanto isso que o primeiro dinheiro que eu ganhei no aviões, eu comprei uma casa para minha mãe, uma casa para minha irmã, aí depois que eu comprei a minha. Você já trabalhou com o quê antes de entrar nesse mundo da música? Meu primeiro emprego que eu recebi
que eu fui contratado mesmo foi num supermercado. Eu trabalhava na área de bebidas, porque a seção das bebidas era onde era mais roubado. O pessoal ia pegar um leite de uísque, pegava e botaram para pastorar isso. Então você era meio segurança daquele setor. É, só para olhar, né? Limpava a bebida. Outra vez que eu fui trabalhar para receber dinheiro mesmo foi fazendo tempero condimentado, aquele tempero caseiro, que é tudo misturado junto. Eu pegava o louro, amassava, pegava o colorau, amassava, o cominho, ficava amassando, para poder botar na máquina, para poder rodar, fazer aquele temperozinho de garrafa. Eu perdi esse emprego do tempero porque eu estava já trabalhando na música. Comecei a trabalhar numa banda como hold, que era a banda Liz, sem receber nada. O hold é aquele cara É quem liga o som, quem carrega os instrumentos, eu fazia isso. Enquanto isso, seus pais... Meu pai não sabia. Não sabia. Escondido dele, escondido. Mas sua mãe sabia? Minha mãe sabia. Ele sempre queria que eu estudasse. Isso eu tinha 14 para 15 anos, né? Era muito. E ele queria que eu estudasse. Na cabeça dele eu tinha que estudar. Aí eu falei que estava trabalhando na banda. Até um dia eu falei para ele, pai, estou trabalhando na banda. Estou recebendo R$40 por mês. Só que era mentira, não estava recebendo nada. Aí, esse negócio não dá certo, vai estudar. Você é uma menina muito linda, Eliana. Você está no YouTube. Eliana, você, as imagens da internet, você está cada vez mais linda. Parabéns para você, Eliana. A cidade do Gonzaga. Você faz um grande sucesso com o seu programa, Eliana. É, Luiz Gonzaga, quando ele chegava em Exu, era como um rei mesmo, assim. Luiz Gonzaga era rei em Exu. Todo mundo entrava na casa dele, todo mundo podia visitar. Ele é um cara que não tinha besteira com nada. E meu pai, assim, dia de domingo, a festa era ir na casa do Luiz Gonzaga, ver ele tocar, porque ele tocava para todo mundo, de graça. Chegou a ver isso? Eu vi, meu pai me levou, eu tinha de 5 para 6 anos, era muito novo, eu lembro perfeitamente da imagem do Luiz Gonzaga com a sanfona tocando. O quê? Olha lá no alto do morro, ele tá vivo, o santo não tá morto, que ele fez no Padre Cícero. Essa música ele é muito religioso, o Luiz Gonzaga, ele fez essa música especialmente para ele. E eu via cantando isso, eu via aquela sanfona tirando os sons do negócio daquele, não sabia que instrumento era. E comecei a me cantar, comecei a cantar pro meu pai as músicas que o Luiz Gonzaga cantava. E eu aprendi tudo de música do Luiz Gonzaga. Comecei a aprender tudo isso com 6, 7 anos. Assum Preto, lembra do Assum Preto? Assum Preto, teu cantar é tão triste como o meu. Também roubarão o meu amor, que era a luz dos olhos meus. Luciane, você é a Meliane, não é, mãe? Vai conhecer a casa que o Padre Eugênio Abençoou. Antes de vocês abrir as portas, digamos assim. Né? Então essa casa foi benzida pelo Padre Eugênio. Foi, todos os compartimentos andam lá, tá tudo benzido. Ele demorou um pouquinho, mas conseguiu. Você já mostrou essa casa para alguém? Teu público conhece a sua nova casa? Você é a primeira pessoa que está mostrando. Então, que honra! Muito obrigada. Eu falei para ele que se eu mostrasse fosse no seu programa. Ai, que delícia! Olha, eu fico muito honrada. Vamos conhecer essa casa. Essa casa que tem um significado para você muito importante. Muito importante, não só pelo tamanho ou pela grandeza dela, mas pelo que eu sofri para poder construir ela. Assim. Foi muito suor, foi muita noite acordado. Eu com a Isa chorando no quarto, pensando que não ia dar certo. Já pensamos em vender ela antes de ficar pronta. Mas eu falei, amor, posso demorar 10 anos, eu termino essa casa, né? Que seja alguma coisa que eu faço na vida. Tanto que eu demorei 5 anos para fazer essa casa. Terminei, graças a Deus. E as pessoas falando que eu era louco, fazer uma casa desse tamanho, me lembrar de onde eu vim com meu pai e minha mãe. Meu pensamento de riqueza, meu pai sempre disse para meu filho, sabe o que é ser rico? Isso que é você querer comer uma coisa e ter. Não, eu quero comer ovo, amanhã eu quero comer carne, eu quero comer. Isso, na cabeça do meu pai isso é riqueza e para mim também é. Então, eu poder comer o que eu quero todos os dias e poder proporcionar isso para meus filhos, para mim foi a maior vitória da minha vida, mas foi com muita lágrima, não foi fácil. Quem está de fora pensa que o palco é só alegria, é só aquele showzão lotado, quando apaga as luzes, acontece muita coisa lá atrás que ninguém sabe, que machuca a gente fica triste, leva a porta na cara, e por aí vai. Você morava no meu coração, eu tenho toda a chave estava em suas mãos, pra entrar e sair quando quiser, e fazer o que der e vier. Eu vi uma matéria com o Mano Walter, ficou muito legal. Ficou. Que matéria perfeita. Bacana, né? E aqui? Esse filho é Dom Diego. Dom Diego foi um grande campeão e produtor de vaquejada também. Essa você vai andar, que ela é bem mansinha. Pois eu gostaria que o Itamar desse uma checada na minha cela, que eu tô achando que o Mano Walter tá...
Calma, que garanto que você não vai cair, viu? Ah, de graça. Essa daí é a calminha, é a calminha. E você também anda de skate? Anda de skate, gosta também de um moto. Eu nunca imaginava o Mano Walter curtindo um reggae e andando de skate, gente. Então, na minha infância, né, eu aprendi a andar de skate com meu irmão, com o mais velho. Tá. Eu aprendi que pra te prender é só deixar a porta aberta. Eu sou fã dele, um cara gente boa demais. Muito Um bacana. cara família, um cara inteligente. A saudade aperta muito, Neneuza? Demais, né? Venceu na vida, é simples. Então sou fã daquele cara. O cara é um... Você gostou, hein? Não, minha mulher, assim, eu sou amigo do Mano Walter, ela não conhecia a história do Mano Walter. Pelo programa, ela mandou mensagem: pai, você viu o programa da Eliana? Eu virei fã do Mano Walter, pode falar pra ele aí. Tem muita gente que não conhece, né, a vida por trás do artista. Verdade. Mas aquele programa foi um dos melhores programas seu, eu já vi. Bom, obrigada, eu fico feliz. Foi muito bacana ter conhecido o Mano Walter também. Vamos lá, como é o Mano Walter? Como é que é a pergunta que eu fiz? Como é o Mano Walter, que a galera não conhece, que o povo não conhece, não. Olha, tá, virou apresentador já. Então me diga, como é que é o Mano que ninguém conhece, Débora? Muito família. Quando a gente chega em casa, corre pra ver os pais dele, ver a avó, ver os sobrinhos, muito amoroso. Aí quem vê ele no palco dançando e tal, pensa que é farra, não. Quando eu chego em casa, prioriza ver a família. Vai entrar uma galera agora aí, viu? 2 vans, 4 carros e esse carro aí. Obrigado. Vocês viram, né, gente, que o tanto de gente que tá por trás pra gravar essa matéria. Eu gosto desse descobrimento que é dentro de Fortaleza. E hoje não tem mais nenhum assim desse formato. Tem que parecer estar fora da cidade. Parece um sítio, uma fazenda, uma coisa assim. Tem um rio no meio. Olha, lindo. Semana passada eu tirei 4 dias de folga, eu levei meus filhos pra ir de Guapara aqui. E lá tem um sítio que eu sempre vou ver no salário, que é de um senhor, que ele cozinha. E minha filha nunca tinha pego um pinto na mão. Um pinto de galinha. Foi o pinto de galinha, pinto, viu, gente? É o pintinho novo, o pintinho amarelinho. E foi a maior experiência da vida dela. Ela fez um gosto assim pra minha cara pra ter dado um maior presente pra vida dela. Uma coisa tão simples que a gente fazia quando era pequeno. Todos os dias, pra ela é um acontecimento. É aqui? É aqui, na subida da residência. Nessa linda casa? É, Que bárbaro. Vamos lá. seja bem-vindo. Olá, que linda! Oi, Isabel. Prazer meu. E essa menininha linda? Olá! Família grande. Tudo bom? Essa é tua filha mais velha. Aí tem um menino também. Tem uma águia, tem 16 anos. E tem o Enzo, o pequenininho. A mais nova da Débora. A mais nova é ela. É, Gente, você tem quantos anos? 37. Rapaz, você agilizou tudo.